Nada a ver, Esse aqui é B. Mano, ele só ficou de walk, tá pegando o orbe. É B, B, B. Tá, porra. Nossa! Caralho! Ele tava morto. Ele morreu e o carrinho matou todo mundo, do nada. O carrinho matou todo mundo, mano. Como, velho? Mano, eu nunca vi isso.